Em Porto Alegre, torcedores acreditam em vitória do Brasil contra Camarões. Maioria não aposta em goleada. Jogo entre Coreia do Sul e Argélia deixa a cidade em festa. PDT confirma chapa majoritária em convenção em São Borja. Boa tarde. A FIFA considera a partida entre Brasil e Camarões hoje à tarde na capital federal como sendo de alto risco. Isso porque já desclassificados da Copa do Mundo, os atletas do país africano poderiam facilitar uma goleada em favor da seleção brasileira, satisfazendo grupos e apostadores em esquemas ilegais. Em Porto Alegre, os torcedores não acreditam em resultado arranjado. A seleção brasileira precisa vencer o jogo contra Camarões. Nas ruas de Porto Alegre, o torcedor quer jogo limpo. A maioria não aposta em goleada, mas acredita na vitória do time de Felipão. Hoje o Fred vai desencantar e nós iremos ganhar de 2-0, né? Será um do Fred e um do Neymar. 2-1. Um jogo bonito? Bonito. 2-1, pelo menos. Um jogo bonito? Claro, claro. E há quem prefira torcer contra a seleção brasileira. Espero que o Camarões ganhe. Estou torcendo realmente para o Camarões. Por causa do jogo do Brasil e Camarões, às 5 da tarde, o Centro de Saúde Modelo atende até a meia-noite. Nos postos de saúde, as consultas marcadas para depois do meio-dia foram reagendadas. Os ônibus funcionam com tabela normal. O Transurb terá horário de pico antecipado para as 2 da tarde. Os lojistas têm autonomia para decidir se abrem ou não. Os bancos fecharam agora ao meio-dia e 30. Neste domingo foi realizada a terceira partida da Copa do Mundo em Porto Alegre. No jogo entre Coreia do Sul e Argélia, a vitória foi dos africanos por 4-2. E o dia foi de festa e confraternização. A disputa era entre argelinos e coreanos, mas uma diversidade de torcidas passava pelo caminho do gol rumo ao estádio Beira-Rio. Brasileiros, americanos, argentinos, gremistas e colorados, todos ansiosos para participar deste grande evento. Na esperança de ver a primeira vitória do seu time no Mundial, quase 2 mil coreanos vieram para a partida no Beira-Rio. E muitos se mostraram à vontade entre os porto-alegrenses. Muito simpático, people. As pessoas são muito simpáticas. Eu gosto da cidade, gosto de estar aqui. Como já havia perdido para a Bélgica, a torcida da Argélia também veio em busca de um bom resultado. E para apoiar o time, os africanos não pouparam a voz. Viva l'Algérie! 1, 2, 3! Viva l'Algérie! É uma superbe fête, há de l'animação, há que voir. É uma festa super boa, com muita animação. O povo está feliz, contente. Nós amamos, sobretudo, estar aqui com a nossa equipe. Eu vou ajudar um petit truc aussi que le peuple brésilien. E quem não entrou no Beira-Rio pode vir aqui para a FanFest no Anfiteatro Pôr do Sol para ver de perto todas essas torcidas reunidas. Achei muito organizado, os banheiros super limpos, o acesso, tudo bem viável, muito bom. A FIFA está de parabéns. A FanFest está muito boa, tem uma diversidade muito grande de gente, de pessoas e está muito legal. Muito lindo, na verdade que é incrível. Boa onda com toda a gente, um ambiente lindo, sando. E no final do dia, com um placar para ninguém botar defeito, 4-2, a festa na capital foi da torcida africana. Na quarta-feira, em razão do jogo entre a Argentina e Nigéria pela Copa do Mundo, Porto Alegre terá um esquema especial de circulação no trânsito. Nas proximidades do estádio Beira-Rio, os bloqueios iniciam a partir das 8 da manhã, no sentido bairro Centro. Os ônibus vão circular no corredor da Avenida Padre Cacique até às 10 horas. O bloqueio da Borges de Medeiros, no sentido Centro-Bairro, no caminho do Gol, começa às 7 horas. As vias serão liberadas às 5 da tarde. 600 agentes da EPTC vão monitorar a movimentação. O PDT realizou convenção estadual neste sábado e definiu os candidatos para o governo do estado e o Senado. O partido deve ser apoiado pelos democratas. Antes da convenção, o PDT homenageou líderes trabalhistas. Uma missa foi rezada para lembrar os 10 anos da morte de Leonel Brizola. O ex-governador foi sepultado no jazigo da família Goulart, onde já estavam os restos mortais de sua mulher, Neuza, e do cunhado, o ex-presidente João Goulart.
Os pedetistas também homenagearam Getúlio Vargas, lembrando os quase 60 anos do suicídio do então presidente do país. O mausoléu de Getúlio fica na Praça Central de São Borja. Na convenção estadual, o partido confirmou a candidatura do deputado federal Vieira da Cunha para concorrer ao governo gaúcho. A sigla volta a participar de eleição majoritária com candidatura própria. Nossa candidatura, ela é oficializada com uma participação maravilhosa, maior convenção da história do nosso PDT, feita aqui em São Borja, no dia em que se completam 10 anos da morte de Leonel Brizola. E a gente sai daqui hoje muito entusiasmado, com muita energia. Para concorrer à vaga no Senado, o PDT oficializou a candidatura do jornalista Lazier Martins. O Senado sempre me atraiu, desde os tempos estudantis, pela história do Senado romano, por ser dos mais sábios, dos mais velhos, dos mais experientes. Por isso eu trabalhei na imprensa 50 e poucos anos e acho que com isso eu amadureci para a política. O PDT disputa o Piratini coligado com o DEM, o PSC, o PV e o PEM. E o PSOL oficializou neste domingo a candidatura da ex-deputada federal Luciana Genro à presidência da República. O vice será o professor Jorge Pires. Ele é membro do Diretório Paulista do partido. A homologação ocorreu na Convenção Nacional do PSOL em Brasília. No dia 13 de junho, o senador Randolfe Rodrigues desistiu da candidatura à presidência. Randolfe não compareceu à convenção do partido. Veja a seguir. Estudantes gaúchos são finalistas da Olimpíada Nacional de História.